comer todos. A favorita é quem ali, doutor? A Cecília. Favorito, Charles, o Charles, né, velho? Que falou? Você travou, né? Que homem foi? Raspou? É claro. Oh, eu não sou mulher dele não, viu? Sou amiga dele. Vai, pesando pra história! O juiz mandava parar. Que eu vi isso? Olha! Nadou ali hoje, hein? Come on.